Fala aí, rapaziada, eu sou o Vincas e, mano, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E hoje tô aqui então com vocês no Fortnite mais uma vez, porque a gente vai fazer uma coisa simplesmente insana. Hoje a gente vai testar, manos, um novo modo primeira pessoa aqui do Fortnite, porque descobriram um bug recentemente, onde a gente consegue passar uma partida inteira aí no modo primeira pessoa, e a gente vai testar esse recurso hoje. Então, se você ia gostar do modo primeira pessoa no Fortnite, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aí no canal e também ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Tem vídeo novo aqui todos os dias, beleza? E se você quer ganhar todas as partidas então que você jogar no Fortnite, você não pode esquecer de vir na sua loja de itens, clicar aqui embaixo nesse botão de apoiar um criador, digitar o código INCASE e clicar em aceitar, que fazendo isso, toda compra que você fizer me ajuda muito, muito mesmo. Você não paga nada mais por isso, e eu agradeço de coração a cada um de vocês que apoia. Inclusive aí, mano, tira uma foto me apoiando ou fazendo alguma compra com meu código e me marca no stories do Instagram arroba o Incas, que tá aqui embaixo, que eu vou estar organizando uma surpresa muito legal pra vocês. Então não esquecem, pra me ajudar de coração, agradeço demais mesmo, apoia um criador, código Incas e clique em aceitar, e aí você tira uma foto, um print aí apoiando e me marca no stories do Instagram, beleza? Enfim, manos, eu tô muito ansioso pra gente ver como é que tá esse mapa aí, pra gente conseguir jogar em primeira pessoa. Eu só vi alguns vídeos falando dele e tal, mas não cheguei a jogar. Vou ter essa reação agora com vocês aqui. Então, já que você já deixou o seu like, já se inscreveu aí embaixo, vamos logo para esse vídeo. Bom, manos, pra isso então eu tô aqui no lobby do criativo, que inclusive ainda não alterou, e a gente vai precisar entrar num mapa muito especial que vai dar essa opção da gente jogar em primeira pessoa. E pra isso então é muito simples, é só a gente subir aqui nas ilhas em destaque pra gente modificar elas, aí a gente aperta aqui então pra alterar o destino, e o código da ilha que a gente vai ter que fazer é exatamente esse aqui, já vai aparecer aí na tela, e aí eu já mostro pra vocês. Olha aí então, o mapinha já carregou, e o código dele é esse aí que tá na tela, 12566301-1151. E é só você colocar ele aí então no seu computadorzinho aqui do modo destaque pra você carregar esse mapa, e aí a gente pode entrar nele e jogar em primeira pessoa. Olha só, agora que ele já carregou aqui então, eu vou pular pra gente ser teleportado aqui então pra dentro dele. E beleza, olha só, o mapa já carregou, a gente pode apertar pra começar o jogo e espera carregar pra gente testar. Beleza, olha lá, já carregou aqui então o mapinha. Primeiro vamos dar uma olhadinha nesse lobby que parece ser muito legal. Por enquanto então é uma sala, né, de madeira e tal, bem estranha. Tem essa sala aqui, olha só, falando que esse quarto não está pronto ainda, e lá no fundo tem meio que uma galáxia. O que será que vai ter aqui dentro? Comenta aí embaixo o que, que você acha que vai ter nessa sala. E olha lá, aqui então tem alguns teleportes já pra gente pegar. Esse aqui ele diz pra gente que é uma Empty Box, ou seja, é uma parte aí então vazia, um mapa sem nada, só o cenário mesmo. Tem aqui então o cenário Aesthetic, que eu não faço a mínima ideia da tradução disso. Comenta aí embaixo se você souber, inclusive. Tem o Light, né, que provavelmente é alguma coisa bem clarinha, e o Dark, que obviamente é uma coisa escura. Também tem aqui, olha só, as boxes com paredes, que aí já são umas boxes mais avançadas, com algumas construções e tudo mais, pra gente conseguir observar cada detalhe em primeira pessoa. E aí também são as mesmas divisões, né? Olha só, tem o Aesthetic, tem o Light e o Dark. Provavelmente então é a mesma versão dessas aqui, porém com construções. E desse outro lado tem a sala de armas, manos, que como a gente pode ver ali, a gente não tá com arma nenhuma no inventário, então provavelmente a gente tem que pegar aqui. Mas antes de pegar alguma arma então, até mesmo pra testar elas, vamos entrar em uma dessas salas. Vamos ver já como é que funciona esse modo primeira pessoa, que eu tô muito curioso. Então você não pode esquecer de deixar o seu like, se inscrever aí embaixo e também ativa o código Incas lá na loja pra dar aquela força insana aqui pro canal. E olha só então, o que eu vou escolher primeiro? Vamos entrar nesse Aesthetic, então, da box sem nada. Vou entrar aqui. Olha lá, a gente foi teleportado pra uma outra sala, beleza?
Vou entrar aqui pra dentro, então, e olha isso, mano. A gente já pode ver que a nossa mira bugou e a gente tá em primeira pessoa. Olha isso, a gente tá meio que naquela sala de galáxia, completamente em primeira pessoa. A gente consegue ver os neons aqui na parte de cima, os neons aqui na parte de baixo também. E se eu bater com a picareta, olha só, a gente só escuta o barulho, mas não consegue nem ver ela por aqui. Mas olha que legal, mano, a gente pode simplesmente sair andando aqui pelos lugares e a gente enxerga tudo em primeira pessoa mesmo. Vocês podem ver que tá até um pouquinho mais pra baixo, olha só, se eu agachar, ele vem aqui mais pra perto. Se pular, a gente dá aquele pulão monstro. Só que por enquanto aqui não tem nada, então não dá pra gente observar nada. A gente não tem nem mesmo uma arma na mão. Então eu vou dar aquele respawn pra gente voltar pra aquele lobby principal. E aí a gente testa mais algumas coisas, né? A gente vai ressurgir aqui. E beleza, a gente pode pegar esse portal de volta e... Não, mano, esse aqui é o portal pra voltar pra box, droga. Beleza, ó, a gente voltou. Vamos tentar uma outra caixa vazia aqui. Então eu vou na light, já que a gente já foi naquela escura. E beleza, eu fui teleportado errado. Vamos voltar aqui, então a gente pega a light. A gente se teleporta aqui pra dentro. E olha isso, que insano, mano. A gente tá aqui dentro, então. Olha que top. A gente tá numa salinha muito legal. Ela é toda de metal, parece a mesma parte de dentro aí dos cofres lá do Battle Royale. E olha isso, se a gente bater na parede, a gente consegue enxergar até melhor aqui esses detalhes. Se a gente agachar também, a gente consegue enxergar bem no cantinho das paredes, mano. Olha isso, é uns detalhes que a gente não conseguiria ver normalmente. E se a gente pular, olha que top. A gente consegue ver também muita coisa legal simplesmente pulando em cima daqui, mano. Muito top, bem diferente. Até esses detalhes aqui ficam mais vivos, né? Muito legal, mano. Eu gostei demais. Mas então a gente já viu como é que são algumas boxes aí vazias, sem nada. Vamos ver algumas aí então que tem algum cenário construído pra ver como a gente veria o mapa do Fortnite caso a gente jogasse em primeira pessoa. Então vou fazer a mesma coisa aqui, ó. A gente dá aquela ressurgida pra pegar o portal aqui então de volta pro lobby. E beleza, aqui sim então já tem as boxes com construções. Vamos ver como é que vai ser então vasculhar um cenário em primeira pessoa no Fortnite. Olha isso, eu acho que eu vou pegar então o light, que eu gostei muito desse cenário então, desse que a gente tava, né, que parece o cofre. Vou entrar aqui então pra dentro. Beleza, peguei o portal. E olha isso, mano. Tem paredes construídas aqui, um monte de coisa legal, e a gente consegue ver tudo isso em primeira pessoa. Olha que legal os detalhes da parede, a gente consegue ver que desse lado aqui então é o lado que tá meio que de tijolo. Desse outro lado a gente consegue ver o formato do cimento. Mas olha isso, mano, a gente consegue subir aqui em cima e enxergar cada detalhe desse cenário. A gente consegue ver, olha só, até umas sujeirinhas aqui nas paredes de tijolo, que é uma coisa que a gente com certeza não veria numa partida normal em terceira pessoa. Imagina a gente conseguir colocar a arma aqui e dar um tirinho no pessoal, de repente só tem esse buraco e outra parede encostada aqui. A gente consegue dar aquela mirada e tu atirar em todo mundo lá do lado de fora. Também tem essa outra parede aqui, olha só que top. Essa aqui também tá quebradinha. Essa brecha aqui na parede seria muito legal de atirar por ela também, porque o carinha nem ia ver a gente, ia estar os dois em primeira pessoa. A gente atirava aqui pelo meio e pronto, mano. O cara não ia saber nem o que tava acontecendo. E dá pra gente ver também, olha só, cada falha aqui da madeira. Só que não dá pra gente pular entre a madeira, né? Droga. Mas olha que legal, todas elas aqui então tem detalhes. Esse pilar aqui então tem até uns detalhes a mais. Ele tem alguns detalhes mesmo de quebrada, como se tivesse arrancado realmente esse tijolo. E aí ele ficou todinho quebrado, né? E esse aqui já dá pra gente pular entre eles, manos. Olha isso, então já ativou mais uma função aí do modo primeira pessoa. A gente já consegue, olha só, pular entre o vão da madeira, mano. Muito top. Com certeza ia ser muito bom, olha só, ficar camperando daqui. Imagina que apelão que não ia ser. Mas agora que a gente já viu então cada detalhe desse jogo em primeira pessoa, vamos tentar pegar algumas armas pra ver como elas funcionam dentro do jogo. Bora lá. Eu já tô aqui então na sala das armas. Eu vou pegar um lootzinho aqui então do bom pra gente. Vou pegar uma scarzinha dourada, uma pumpzinha dourada também, que é muito boa. Vou pegar também, olha só, uma metralhadora giratória, uma sniper também, que deve ser muito legal jogar com uma então em primeira pessoa, e uma mira térmica também, boa. E a gente vai pra outra sala, então? Vou entrar na Dark, que até agora foi a única que a gente não entrou. Beleza, olha só, a gente pula aqui, e olha que top essa salinha Dark, e eu já tô com a Scar na mão, e olha isso que legal, manos. Realmente dá pra gente atirar aqui então por cada buraquinho? Vou até pular aqui também, olha só. A gente consegue pegar o pessoal desprevenido ali.
dentro desse buraquinho também, manos. Então o nosso sonho tá perto de virar realidade, de camperar nos buraquinhos da parede. E a sniper, olha isso, se a gente dá uma mirada com ela por alguns instantes, a gente até consegue ver, né, a nossa mão aí em terceira pessoa, porém é muito rapidinho, ele só entra ali e depois desaparece. E também tem a nossa mira térmica em primeira pessoa aqui, que a gente também consegue enxergar um pouquinho dela quando a gente mira, e também seria muito top, né? Imagina a gente jogando Fortnitezinho em primeira pessoa assim, e o pessoal passando por ali, a gente enxergando o calor deles e simplesmente sentando o tiro, né? Ia ser muito, mas muito top. E você, mano, o que que você achou desse modo primeira pessoa aí do Fortnite? Então comenta aí embaixo, quero muito saber a sua opinião, você gostou ou não. Eu particularmente gostei demais, eu já sou muito fã de FPS, né, que é jogo de tiro em primeira pessoa, e se o Fortnite tivesse uma opção dessa pra gente jogar, eu com certeza ia gostar muito mesmo. Então comenta aí embaixo o que você ia achar, e não esquece, se você não deixou seu like nesse vídeo ainda, larga o likezão aí, se você não é um inscrito, se inscreve aí embaixo agora, e ativa o sininho também pra não perder nenhum vídeo novo. Não esquece também de apoiar o código Wincas na loja pra me ajudar demais, eu agradeço de coração a todo mundo que me apoia, e tira uma foto aí então mostrando que você apoia ou fazendo alguma compra com o meu código, e me marca no Stories do Instagram pra muitas surpresas legais. E estão aparecendo alguns vídeos aqui no final, corre então, clica neles que você vai gostar também demais. Muito obrigado pra quem assistiu esse vídeo até aqui, até o próximo vídeo, e eu fui!